No Fight Night de ontem, na Ilha da Luta, em Abu Dhabi, dois melhores amigos de infância fizeram main e co-main event. Enquanto um respirou aliviado, o outro levou na cabeça um enorme balde de água fria. Sensação, portanto, agridoce para os representantes da American Top Team. Primeiro, vamos tratar de Marlon Moraes, nocauteado pelo americano Cody Sanhagen na luta principal. O brasileiro chegou para o duelo ocupando a primeira posição no ranking. Se batesse o número 4, ficaria bem próximo de mais um title shot. Antes, vale lembrar que tem aí um misto de sacanagem com azar, porque antes da pandemia, ele estava casado com o atual campeão Piotr Jan. E aí, quando Henry Cejudo abriu mão do cinturão, tiraram essa luta dele e deram pro José Aldo, mais popular, mas que ele tinha vencido. Mas também não adianta remoer, lamentar. Passou, passou e bola pra frente. Sanhagen, por sua vez, também precisava de um ponto de exclamação, porque na última rodada foi embrulhado pra presente ainda no primeiro round pelo Aljamain Sterling, que vai disputar o cinturão com Piotr Jan. Marlon fez até um bom primeiro round. Perdeu, né? Os três jurados marcaram 10-9 Sanhagen, mas pelo menos reagiu bem a tudo que foi proposto. O lance é que, como todo mundo que trocou com o americano, Marlon teve muita dificuldade com o alcance e a distância. Afinal, o bicho é quase um louva-a-Deus, com 1,81m de altura e batendo 61kg. Tanto que no UFC, ninguém tinha desvendado o Sanhagen até o Sterling botá-lo pra baixo. Vi muita gente criticando as escolhas do Marlon, que se manteve afastado e fez o jogo da distância contra um cara mais longo. O problema é que não tinha muito pra onde correr. Marlon é um kicker, precisa de espaço pra soltar a sua grande arma. Se ele tentasse modelar o Sterling ou até partir pro infight, ele estaria descaracterizando o próprio jogo. E como você faz isso? Reverte 20 anos de uma tendência num camp de 3 meses. Não rola, ele foi com o que tinha de melhor. Aí no segundo round, a ironia. Se você vive pela espada, você morre pela espada. O Marlon, que nocauteia todo mundo com chutes altos, com ferro foi ferido. Um fantástico chute giratório do Sanhagen, que também tem 2 metros de perna, entrou limpo, né? Calcanhar chacoalhando o coco e já era. Maior vitória da carreira do americano de apenas 28 anos, que é um daqueles que chegou no nível alto demais, cedo demais. Olho nele. Ainda tirou nota 10 porque na entrevista pós-luta pediu o ex-campeão TJ Dillashaw, que volta de 2 anos de suspensão por doping em janeiro. Lutaço. E se o Sanhagen vence, provavelmente arranja o title shot. Já o Marlon também não pode deixar a peteca cair, né? Entrar numa fossa, pensar que não vai disputar o cinturão de novo e só vai cumprir tabela. Ele ainda tem 32 anos, muito tempo para se recuperar e, na pior das hipóteses, vai passar a ser o quarto do ranking. Então, cabeça erguida, bola pra frente e tentar de novo. Por outro lado, quem se deu bem foi o amigo do Marlon, né? Que caminha lado a lado desde a infância, desde os primeiros torneios de Muay Thai lá em Nova Friburgo. E, claro, falo de Edson Barbosa. A situação dele, aliás, era das mais delicadas. 5 derrotas nas últimas 6 lutas, que o forçavam basicamente a lutar pelo emprego. Uma pressão, aliás, injusta, porque as últimas derrotas pro Paul Felder e pro Dan Ig foram decisões divididas que eu marquei a favor do brasileiro. O problema é que esses resultados botaram o Barbosa numa encruzilhada, criaram um dilema. Se por um lado faltou apertar o gatilho, partir pra cima e arrancar o resultado à força nas últimas rodadas, se ele fizesse isso ontem contra um camarada que treina wrestling desde os 4 anos de idade, fatalmente acabaria de costas pro chão. Detalhe, originalmente o carioca enfrentaria outro striker, o mais bem ranqueado Sodiq Yusuf, contra quem poderia soltar o jogo livremente. Acabou contra o Amir Khani, um wrestler duro vindo de 3 vitórias nas últimas 4 lutas e desranqueado. Então Barbosa começou bem conservador, se manteve à distância, defendeu as quedas propostas e chutou bem menos do que está acostumado. Também para não ter a perna catada. Mas dessa vez as brechas apareceram e a partir do segundo round foi um festival de knockdowns. Eu contei 4, todos diretos de direita implantados exatamente nos dentes do Mr. Finlândia. Decisão unânime, emprego mantido e a 14ª posição no ranking também. E pelo nome que tem e por gerar lutas divertidas, acho bem provável que na próxima rodada pegue um dos porradeiros mais bem ranqueados da categoria. Os nomes de Josh Emmett,
Jeremy Stephens, o próprio Yusuf e até o Shane Burgos vêm à cabeça. Faltou desafiar um deles e tentar assumir o controle do próprio destino? Faltou, Barbosa pediu apenas um abstrato e sem rosto top 5. Mas vamos ver o que o UFC decide por ele. O ponto principal aqui é que o corte de peso não tem afetado as suas performances e com 34 anos, alguns ajustes feitos e principalmente sem correr risco de demissão, Barbosa aparenta ter muita lenha para queimar ainda no UFC. E como sempre, pessoal, esses são apenas os meus 2 centavos, o meu ponto de vista. O que vocês acharam sobre essas duas lutas envolvendo os brasileiros? Comentem livremente aqui embaixo no vídeo, se inscrevam no canal para não perder nenhuma resenha. O último vídeo foi sobre Gilbert Burns, o durinho que corre um enorme risco de perder o title shot da categoria até 77 quilos. Para conferir, é só clicar nesse vídeo aqui do lado. Fechado? Grande abraço a todos, muito obrigado pela audiência de sempre e até a próxima.